Olá, traders, tudo bem com vocês? Cristiano aqui do canal Trader Binário. Vamos a mais um vídeo de lançamento de robô trader grátis. Esse robô você vai utilizar na Binary e na Derive.com diretamente pelo meu site Trader Bots Club. Clica aí no primeiro link da descrição, caso você esteja no computador, que você será direcionado para esse meu site, pessoal. Nesse site aqui, eu libero aí diversos cursos grátis e também robôs para diversas corretoras. Caso você não tenha cadastro, clica aqui em cadastrar-se, coloca seu nome, seu e-mail, define uma senha e clique em confirmar. Como eu já sou cadastrado, eu já estou aqui na minha página inicial e já vou começar a mostrar como que funciona, tá? Aqui, pessoal, você vai ter diversos benefícios dentro do meu site, totalmente grátis. Aqui você vai achar curso da Binary, Derive, IQ Option, FBS, 3 Comas, Binance. E para quem não tem computador, também tem o aplicativo Bots Binary Derive. Que caso você não consiga aí, não tenha um notebook, não tenha acesso a um computador, você faz aí, instala ele aqui totalmente grátis e também utiliza os robôs que eu libero aqui, tá bom? Hoje, galera, nós vamos trabalhar com o bot Dexter, lançamento aqui do canal. Vamos colocar aqui, ó, robôs grátis, Bots Binary Derive. Ele é o número 62 aqui da Trader Bots Club. Você vai lá na sexta página. Ele está aqui, ó, número 62, gente. Você vai clicar em ver detalhes. Ele vai ter aqui um vídeo tutorial, que é esse aqui que eu estou fazendo, será substituído por esse, tá? Clica aqui para utilizar o bot. Assim que você clica, pessoal, você vem para essa minha página onde tem os robôs da Trader Bots Club. O que você vai fazer aqui, pessoal? A plataforma, ela é totalmente vinculada com as corretoras Binary e Derive. Ela é bem prática e bem dinâmica. Você clica aqui no robô que você quer utilizar, ele já vai carregar aqui, ó, rapidinho para você começar a usar. Lembrando que nós vamos trabalhar hoje com o bot 62. Você vem aqui, clica no 62 e vai aparecer esse robô. Vamos primeiro aqui passar pela parte de configuração dele, né? A padrão que ele vem. Aí eu vou colocando alguns pontos, né? Conforme a gente vai vendo a movimentação do bot, tá bom? Então vamos lá, pessoal. Qual a volatilidade que esse bot vai trabalhar? Ele trabalha com a volatilidade 100, operação rise and fall, aquele simples sobe e desce, né? E ele vai trabalhar aqui com as seguintes configurações de gerenciamento. Expected profit, qual que é a sua meta? Tá US$ 1.000 aqui, você pode diminuir para US$ 20, né? Aqui o in amount, initial amount, serão as suas stakes iniciais, tá bom? Coloca US$ 1 aí nas duas. Caso assim, eu coloco US$ 1, pessoal, porque fica um número redondo para ficar melhor para vocês verem aí, tá? Mas caso você queira começar com 0,35, que é a stake mínima, pode começar também. Número de stop loss, galera. Pode deixar aí quanto que você quer se expor de banca com esse robô. Por exemplo, como ele trabalha com rise and fall, ele vai trazer em torno de 95% aí de profit em cada contrato. Aqui, quando você clica nesse botão de gerenciamento, você vai fazer um download grátis de uma planilha para você gerenciar os seus day trades com robôs. E também tem essa planilha aqui, ó, tem essa aba, que é a calculadora de martingale. Como eu estou trabalhando com US$ 1, eu vou deixar aqui de stake inicial. Fator de martingale. Qual que é o fator de martingale que está nesse robô? Ele costuma ficar, pessoal, na quarta aba dos bots. Por quê? É o que o bot vai fazer depois de um contrato finalizado, tanto para ganho quanto para perda. Caso você perca o seu contrato, ele vai fazer o martingale vezes 1,07. Você pode tanto colocar no próprio robô o número 1, tá? Para ficar vezes 2, ou você pode adaptar aqui na planilha para 2,07 para seguir certinho o que já está configurado no bot, tá bom? A porcentagem de ganho 95%, e aqui você vai ter uma noção de quanto você pode se expor aí no mercado com a sua banca atual. Se você chegar até a sétima entrada, que tá de stop loss lá, você vai se colocar no mercado com 151 dólares, caso chegue até a sua sétima entrada e você ganhe ou perca, né? Se você chegar na última entrada, na sétima, e perder, você vai ter perdido aí 151 dólares. É bom dessa planilha é que você já sabe previamente
quanto que você está se expondo. Então, se eu seguir exatamente o que está aqui, eu vou até a sétima entrada, aí me expondo em 151 dólares, tá? Vou manter a mesma configuração aqui certinho. Esse set loss você não muda, e esse máximo de perdas 2, eu deixei aqui funcionando um pouquinho esse robô, e eu pensei que caso ele começasse, vai, chegasse até a segunda, até o segundo gale e perdesse de forma consecutiva, ele ia resetar novamente a stake para 1 dólar. Só que não foi isso que ele fez. Ele continuou trabalhando normalmente. Então esse max perdas aqui, eu acho interessante que vocês não mexam por enquanto, tá? Dá uma estudada a mais aqui na configuração do bot para você ver o que que ele pode fazer. Mas não vai, eu deixei ele trabalhando para ver se tomava pelo menos 2 loss seguidos, tomou, mas não resetou para a stake inicial, tá bom? E aqui, galera, a aba 2, ela vai mostrar o que que esse bot faz de forma estratégica, né? Qual que é a leitura dele antes de abrir um contrato. Aqui você pode ver que ele trabalha, pessoal, com média móvel exponencial e uma média móvel simples, tá vendo? Ó, MA, que é a média móvel simples, e diversas médias móveis exponenciais, tá vendo? Ó, são 3 médias móveis exponenciais aqui, uma média móvel aqui, a normal, e aqui também tem leitura de velas, tá vendo? Ó, é um bot até meio que burocrático, né? Meio complexo, tem alguns indicadores que ele vai estar analisando antes de efetuar a entrada, e você pode aí estar observando, estudando o robô caso você goste de programação, tá bom? Então vamos colocar aí para rodar. Ele vai fazer o contratinho de 56 segundos, tá? Toda vez que abrir, vou dar um play nele aqui e vamos deixar ele trabalhando enquanto eu passo algumas considerações, tá bom? Ele fica ali, ó, buscando entradas. Tem vezes, galera, que ele demora um pouquinho para começar a fazer as entradinhas, tá? Não fiquem preocupados aí caso uma entrada fique muito longe da outra. Ele realmente trabalha dessa forma. Caso ele demore um pouquinho mais para fazer uma abertura de contrato, eu dou uma acelerada aqui no vídeo, tá? E outra coisa que esse bot faz, gente, eu acho que ele já trabalha com call e put ao mesmo tempo, tá? Vamos ver aqui, ó. A parte aqui, ó, rise e fall, tá vendo, ó? Se acontecer tudo isso daqui, ó, se todas essas condicionais forem respeitadas na análise. Voltando aqui o vídeo, galera. Acabou a energia. Hoje bateu uma chuva forte aqui em São Bernardo, né? São Paulo, geral. E acabou a energia de novo. Aí eu tô começando da onde eu parei, tá? Então vamos lá. A segunda aba, gente, é onde ficam os indicadores, o que vai o bot fazer antes de abrir um contrato? Ele vai analisar tudo que está aqui. Quando acontece todas essas condicionais aqui, ó, quando tudo isso aqui é cumprido, ele abre um contrato em rise, tá? Quando tudo isso aqui é cumprido, ele abre um contrato em fall. Vocês podem ver que o sinal aqui, ó, na parte rise, é sempre quando tiver acima, e quando estiver abaixo desses indicadores aqui, ele vai fazer um put, beleza? Vamos dar novamente um play aí, ver se agora a força estabiliza, né? E vamos deixar, ó, já pegou a entradinha, tá vendo? Ó, vamos deixar ele trabalhando aí. Aí eu vou passando as novas considerações que eu sempre passo, tá, gente? Vamos esperar ele, como faz um contratinho mais longo, são 56 segundos, tá? Não é aquele bot rápido de 5, 10 ticks aí. Tem uma leiturinha legal e também um tempo de contrato interessante. Eu gosto de contratos um pouco mais longos, tá, gente? Quando você tá ainda mais mexendo com média móvel, porque você tá realmente aí abrindo um contrato que equilibre, né? Que dá, por exemplo, não adianta você fazer uma média móvel que seja simples ou exponencial, que vá tirar uma média dos últimos períodos e de repente entrar só com 5 ticks. Como tem 3 médias exponenciais e mais uma média simples, eu acho interessante sim você manter esse tempo de contrato de pelo menos aí os segundos que está no bot, tá? Pegou um loss agora. Aí o que vocês vão ver? Nós temos aqui, ó, esse max perdas 2. Caso chegue a tomar 2 loss seguidos, vocês vão ver que na terceira entrada ele vai continuar normalmente fazendo gale, tá? Então esse max perdas aqui, não mudem essa informação, porque ele pode dar uma alteração diferente lá na aba 4. Então deixa aí esse loss aqui, esse perda, se você quiser,
dar um colapso aqui, ó, para você nem ficar mexendo neles, tá bom? Então vamos deixar ele mexendo aí e vamos passar aí novas informações também que eu sempre passo nesses vídeos de liberação de bot. Uma coisa, galera, que vocês têm que estar sempre em mente aí é que tem muita gente hoje em dia vendendo robô da Binary, né? Tem muita gente que se diz trader, mas que vendem apenas robôs. Muita gente que é iniciante, tá chegando nesse mercado agora, não sabe que quando você abre uma conta na Binary, você tem direito a duas contas diferentes. Uma conta demo e uma conta real. Na conta demo, galera, você tem 10 mil dólares fictícios, que é para você testar robô, testar operações, antes de você colocar dinheiro de forma real na corretora. E aí você pode usar essa conta para testar todos esses robozinhos aqui, mais outros robôs, estratégias manuais. O que você perder nessa conta não vai sair do seu dinheiro. Tanto que o que você ganhar nessa conta, você também não vai conseguir sacar. E tem muita gente aí operando em conta virtual, dizendo que está ganhando dinheiro para te vender um robozinho, tá? Então sempre bata um olho aqui, galera, ó. Número de referência de contrato. Toda vez que um número de referência, toda vez que você abre um contrato, quando esse contrato está em conta virtual, o número final vai ser 8. Quando você abre um contrato em conta real, o número final vai ser número 1, tá? Eu estou sempre fazendo esse mesmo procedimento. Quando eu vou liberar um robô, eu deixo já um robô meu rodando em conta real, ó, tá vendo? Ó, tudo aqui é em conta real. Você pode ver que o número de referência é diferente de um robô que está em conta virtual, tá vendo? Ó, conta virtual deve ser 12, 13 números, quer ver? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Enquanto são 12 números, uma referência em conta virtual, já no real são apenas 11, porque a incidência de pessoas trabalhando em conta virtual é muito maior que em conta real. E é sempre um número crescente, né? Então ele vai estar sempre aí bem mais distante do que a conta real, tá bom? Mas fiquem de olho nisso. Tem muita gente utilizando conta virtual, dizendo que está ganhando dinheiro, mas não está, só para te vender robô, beleza? Ó, tá vendo? Aqui ele já deu uma segurada, tá novamente efetuando aí a leitura. Talvez ele estava próximo de fazer uma entradinha. Como acabou a força e de repente já voltou e eu dei um play novamente, ele poderia estar ainda com aquela leitura antiga, não sei. Mas ele já chegou abrindo, né? Já chegou pegando uma entradinha. Vamos ver aí se ele já consegue recuperar na próxima. Ele demora um pouquinho, talvez aí eu dê uma aceleradinha, só para vocês verem um pouco de movimentação. Aí eu já volto com mais considerações, tá? Então vamos deixar ele um pouquinho aí funcionando. Vou dar uma aceleradinha aí no vídeo. Quando ele fizer mais algumas entradinhas, eu já volto aí falando mais coisas sobre o robô, tá? Então, pessoal, voltando aqui, eu tive uma ideia que a cada lançamento que eu fizer de bot, né, a cada robô trader que eu for fazer um vídeo para liberar para vocês, eu vou deixar no mínimo um tempo suficiente para que ele bata aqui um profit, né, de pelo menos 10 dólares. Esse robô, vocês viram que eu, ó, comecei a trabalhar com ele às 8h15, né? Aí teve aquela queda de energia, voltei a trabalhar com ele
8h21 e ele só foi finalizar agora a última entrada às 8h57. Realmente é que ele tem uma entrada um pouco mais complexa, fazendo aquela leitura de média móvel simples, média móvel exponencial. Ele pegou uma sequência de loss bem grande agora, né? Aí 5 loss seguidos, né? Chegou próximo do meu stop loss de 7, mas acabou se recuperando e ficou aí com 14 dólares fictícios, né? Acho bem interessante aí a cada bot eu começar a liberar aqui, deixar ele funcionando. Assim que bate 10 dólares, eu já fecho e volto com as considerações, tá? Então é isso aí, pessoal. Mais um bot liberado. Espero que vocês utilizem principalmente na questão de configuração para vocês estudarem. Tem aí a cada bot que eu libero tem uma configuração diferente, tem uma pré-análise legal que vocês podem aí estar estudando. Unam com aquela minha aula que eu já liberei para você começar um bot do zero. Aí você pega, começa a estudar bot X, bot Y, vai começando a entender cada vez mais os robôs para que você se dê cada vez melhor nesse mercado também. Tá, gente? Então esse aqui é o Bot Dexter número 62. Não ficou num saldo legal final, né? 5 wins e 12 loss, mas fica aí a critério de vocês estarem ou não utilizando. Caso vocês queiram aí aprender de uma forma mais aprofundada como funciona o mercado, clica aqui, ó, Trader Consistente. Esse aqui é meu conteúdo avançado, onde eu vou ensinar você do início ao avançado day trading em opções binárias, com foco sim na Binary e na Derive, fazendo aí de 1 a 3% ao dia, alternando robôs, alternando método ABR e também principalmente estratégias manuais, tá, gente? São mais de 90 videoaulas, 17 módulos no total. Aqui tem muito conteúdo sobre day trade, tem os meus robôs premiums. Nesse momento aqui, ó, o meu robô premium Guardian está com 4 wins e 0 loss e o meu sniper está com 7 wins e 6 loss. Eu tive que dar uma mudada aí no sniper, né, porque a Binary tem pago menos profit no superior e inferior. Deixei a minha configuração aqui, ó, rodando com 6 ticks de contrato e uma barreira de 0,04. Aí vocês aí que são alunos, vocês podem estar mudando também, tá, gente? Então aí, caso você queira começar de forma correta, começa aí no Trader Consistente. Tem o método ABR, galera, método ABR está rodando para mim todo dia, 24 horas por dia. São 3 vídeos que eu ensino como ele funciona, tá? Você só tem direito ao método ABR depois de virar aluno do Trader Consistente. Aí você pode escolher um plano, se o mensal, anual ou vitalício, tá bom? Então é isso aí, gente. Deixem suas dúvidas aí nos comentários. Achei interessante aí, mesmo que o vídeo demore, eu vou deixar sempre os bots rodando aí para bater 10 dólares, para a gente ter um tempo médio aí de quanto tempo que demorou, né? Porque dependendo da análise do robô, gente, pode demorar um pouco sim, tá bom? Então é isso aí, gente. Qualquer dúvida que vocês tiverem, é só entrar em contato. Deixem aí suas dúvidas nos comentários. Puxem também o aplicativo aí, Bots Binary Trader, instala gratuitamente aí no seu celular para que você consiga fazer os seus day trades diretamente pelo aplicativo, tá bom? Então é isso aí, galera. Grande abraço a todos. Até mais. Tchau.